Isso aí tá grande, né? É. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje pessoal, vamos conhecer uma tradição que atravessa gerações e continua viva nos corações do nosso povo. Hoje pessoal, vamos conhecer a tradição que atravessa gerações e continua viva no coração do nosso povo, a Fogueira de São Pedro. Pessoal, no mês de junho, o Nordeste se transforma com muita fé, alegria, música e costumes que fazem parte da nossa história. E uma das imagens mais marcantes dessa época é a chamada fogueira iluminando as noites de São João e São Pedro. Para muitas comunidades do interior, especialmente no Nordeste, São Pedro tem um significado especial. É uma época em que o povo agradece pelas bênçãos recebidas, pela colheita e pela esperança de dias melhores no campo. A fogueira, pessoal, como eu estou mostrando agora, é um dos melhores símbolos das festas juninas. Antigamente as famílias se reuniam ao redor da fogueira para conversar, contar história, cantar música e manter viva a união entre vizinhos. A madeira era colhida com muito cuidado e acender a fogueira era um momento de celebração. O fogo representa luz, proteção e renovação. Olha aqui, meu povo. Aqui estamos no sítio. Olha a escuridão. Então, pessoal, estamos aqui contando um pouquinho aí da tradição da fogueira de São João e São Pedro. Falar de São Pedro também é falar da cultura nordestina. É falar do forró, da sanfona, da comida de milho, do chapéu de palha, das quadrilhas e das histórias que passam de pai para filho. Cada cidade tem seu jeito, né, meu povo, de comemorar, mas o sentido é o mesmo, valorizar nossas raízes. Essas festas são apenas diversão, elas carregam a memória de um povo, a fé das famílias e o orgulho de uma cultura que resiste há muito tempo. E mesmo com tantas mudanças no mundo, a tradição continua firme. Hoje muitas pessoas resistem a esse momento, né? Levam para as redes sociais e mostram para outras gerações, né? A beleza dessa cultura que é a fogueira de São João e São Pedro. A fogueira de São Pedro, pessoal, continua sendo um encontro de pessoas, uma lembrança da infância para muitos e uma forma de manter viva a história. E você também tem tradição na sua família? Você mantém essa tradução? E você também tem essa tradição na sua família? Conta aqui nos comentários. Conta aqui como é a festa de São Pedro na sua comunidade.
E é isso, meu povo. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve em nosso canal e acompanha mais histórias sobre a cultura e as tradições do nosso povo. E até o próximo vídeo.